Ó, oh, Anota aí também, Tigrão. Hoje, aparentemente, vazou por algum funcionário da Valve. Só nisso a gente já sabe que é mentira, né? Que não sei nem se a Valve tem funcionário. Mas aparentemente vazou e dia 29 de fevereiro vai sair a Operação Dragão. anota aí, síndico. Operação. É de CS? 29 CS. de fevereiro? Operação Dragon dia 29 de fevereiro. Pô, isso não ah. é, não é filme do Bruce Lee? Cara, tão dizendo aí, velho. Pô, quando? Quando que eles vão dar uma operação pra gente? Porque, pô, velho, é uma brincadeira, né? Lançou o jogo. Quanto tempo eles demoraram para soltar uma operação no CS:GO, velho? Pô, o, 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 o Gaben tá de sacanagem, né, velho? O cara não deu uma caixa nova, não deu uma operação, ele não deu um modo de jogo diferente. O Hakeet, muito raquítico. Muito pelo contrário, ele tirou foi tudo, né? Não tem corrida armada, não tem danger foda-se, não tem absolutamente nada. É, nessa não. ótica aí foi Zulu. Foi e tá zoadíssimo, velho. Não é? Você também deu o jogo sem a mão esquerda, sem vários comandos. Sem nada. Com esse gol TV badaras. Badaras, badaras. Eu só não reclamo que o CS é de graça, velho. Não é? certa forma... A gente não pagou, não, por esse CS? Ah, velho. Mas é muito tempo atrás que já prescreveu o jogo. É, né? Tudo que a gente gastou também com caixa, nunca ganhou nada, também não é contar. É, foi meio que uma fezinha, né? não Isso aí não é pagar. É, não, isso aí não, não, pode, é? não pode. Isso aí é. Isso aí, na verdade, na verdade, você tá tentando extorquir o Gaben, né? Você tá tentando pegar mais dinheiro do que você tá colocando, não é isso? Sim, mas é quase por que algum o jogo motivo. do Tigrinho, não é? <laughs> mas por algum motivo ele <laughs> sempre ganha, Gal, não sei porquê, velho. Então. Não, e detalhe, ele é nem esperto, precisa te velho. dar dinheiro, ele pode te dar skin, né? Nem a skin é, que, ele quer pode dar. O spot valer mais do que dinheiro, que nem a é. dinheiro do Silvio Santos. Ele não precisa nem. Ele, pô, ele pode dar em skin, nem isso ele quer dar, velho.